Universidade Europeia é a primeira paragem deste nosso upgrade. Se queres conhecer esta universidade que faz parte do grupo Laureate International Universities, esta é a tua oportunidade. Senhor Reitor, muito obrigado por nos ter recebido na Universidade Europeia. Não havia pessoa melhor para nos explicar a missão desta universidade. Bom, antes de lhe explicar a missão, gostaria de referir que esta nossa universidade tem o privilégio de pertencer à maior rede mundial de ensino superior, constituída por mais de 75 instituições distribuídas por 30 países nos 5 continentes. E isto nos confere uma posição privilegiada para as nossas ambições. E a nossa ambição é ter uma missão de formar profissionais globais e, por isso, nós gostaríamos que os nossos diplomados possam trabalhar em qualquer parte do mundo. E adoptamos para este efeito umas metodologias inovadoras, alicerçadas na mobilidade internacional, na preparação para a empregabilidade, no saber fazer e nas competências transversais, das quais eu posso citar as competências comunicacionais, a liderança, a criatividade, o pensamento crítico. Portanto, o conjunto destas mais-valias associadas também a um corpo docente altamente qualificado, quer do ponto de vista académico, quer do ponto de vista profissional, nos permite de preparar todos os estudantes para o mercado de trabalho onde vão se inserir e, portanto, poderem resolver os problemas concretos das instituições que vão os acolher durante as suas carreiras. Eu escolhi a Universidade Europeia porque, primeiro, é reconhecida internacionalmente. Dá-nos a oportunidade de estudar inglês, que é no meu caso uma mais-valia em relação à mobilidade que se pode ter a longo curso, e estas condições são inigualáveis. Não há nenhuma universidade em Portugal com estas condições a nível de docentes, a nível de infraestruturas. Era um bocado complicado fazer esta escolha, mas tornou-se mais fácil a partir do momento em que tive conhecimento das mais-valias que me ofereciam para o meu curso, isto é, a nível dos docentes, das instalações, das disciplinas, tudo. Era complicado porque toda a gente sabe que vivemos numa sociedade completamente alagada em estigmas e o sítio onde estudamos é bastante importante a nível de emprego daqui a amanhã e complicava um bocado o processo. Mas eu fui bastante bem informada quando vim cá, saber para matricular, e isso facilitou o processo todo completamente. Fiquei muito entusiasmada para começar o curso e até hoje não me desiludi. Nós temos uma aula praticamente só de psicologia, temos cerca de 8 laboratórios, mais ou menos, e estão super bem equipados. Podemos ter aulas práticas muito boas que acabam por completar bastante as aulas teóricas que nós temos. A Universidade Europeia tem privilegiado sermos cada vez mais uma universidade compreensiva, disponibilizando várias áreas de formação aos nossos alunos. Concretamente na área do turismo, da gestão hoteleira e da gestão do desporto, sendo que este é um setor que tem contribuído para o PIB em Portugal em grande escala e contribuído também para o emprego, tem sido uma proposta de valor grande ao nível da Universidade Europeia. Enquanto coordenadora destes cursos, temos privilegiado nesta formação uma formação teórica, dando a todos estes alunos uma componente técnica forte, mas também uma componente prática e de integração de conhecimentos. E essa tem sido a nossa grande aposta, tendo em conta aquilo que são as necessidades do mercado, a auscultação de mercado que fazemos junto das empresas, para garantir que vamos atualizando qualquer um destes cursos e que vamos dando resposta àquilo que são as necessidades reais das empresas. A Universidade Europeia permite-nos escolher um sítio para fazer mobilidade em qualquer parte do mundo, que é de valor imenso para o nosso currículo, e dá-nos umas valências para a minha área, pelo menos, que são bastante importantes. E tiveste uma experiência, digamos, brutal. Claro, uma experiência brutal, o Chile é fantástico, é uma cidade super desenvolvida, na outra ponta do mundo, e permite aprender uma nova cultura, um novo idioma, ser autossuficiente dentro do possível. E estes programas de mobilidade, claro que são uma mais-valia. Muito, sim, claro. Se houver uma oferta de emprego e houver indecisão entre duas pessoas, a que tiver uma oferta de mobilidade é claramente a escolhida. Portanto, esse é um dos fatores decisivos para escolher a Universidade Europeia. Claro, sem dúvida.
É impressionante o número de países que a Universidade Europeia oferece para estudar fora. Nós acreditamos que é preciso que estes estudantes hoje em dia ganhem mundo. E a melhor forma é de internacionalizar a escola. Internacionalizamos de duas formas. A primeira, em casa. Temos um corpo docente com graus académicos adquiridos no estrangeiro e em Portugal. Por isso temos várias nacionalidades de docentes na casa, mas também várias nacionalidades de alunos. Isso permite um ambiente multicultural de várias experiências para aqueles estudantes que não têm a possibilidade de fazer um período de intercâmbio lá fora. E depois temos os programas de intercâmbio internacional. O primeiro, o programa Erasmus, conhecido entre todas as universidades, mas a Universidade Europeia, dentro da rede Lória, tem um programa de mobilidade internacional. E isso permite-nos que estes estudantes, nomeadamente os estudantes de turismo e os estudantes de gestão hoteleira e desporto, que tenham contacto com as escolas de excelência da Lória, que são algumas das mais reputadas no mundo. Isto na área de gestão hoteleira e de turismo, Les Roches, Glion e Kendall College nos Estados Unidos, e na área da gestão de desporto, uma parceria com a Escola de Desporto Real Madrid. O que é que permite a estes estudantes fazerem estes períodos de mobilidade nestas escolas, para eles terem boas práticas e experiência com outras realidades, mas também a oportunidade de terem masterclasses que são transmitidas live aqui na Universidade Europeia. E é a forma como nós tentamos preparar estes alunos para um ambiente que se quer global, de uma indústria global e de um país que quer pensar local, mas agir global. A empregabilidade nós levamos muito a sério desde o primeiro dia, portanto, a partir do momento que o aluno se inscreve, nós temos a preocupação de que mal arranquem as aulas, ele seja acompanhado. Como é que isso se faz? Através de programas que nós temos de empregabilidade para o traditional student, que nós chamamos, que é o aluno ainda sem experiência profissional, portanto, que vem, da maior parte dos alunos vem do ensino secundário, temos um programa de empregabilidade chamado o Active Job Program. Portanto, este programa irá acompanhá-los desde o primeiro ano de curso até ao fim da licenciatura, que se tem e vários módulos, em que no fundo nós tentamos que ele se conheça a si próprio, para que depois saiba construir o seu próprio CV, porque esperamos que ao fim da sua licenciatura, o seu CV não tenha simplesmente o curso que tirou, mas seja composto por uma série de outras atividades, a maior parte delas até extracurriculares, que acreditamos que fazem toda a diferença para o empregador na hora de escolher o seu novo colaborador. Nós temos também o Senior Job Program. Este aí nós dizemos que é destinado aos Working Adults. Portanto, é um perfil de estudante que é um estudante trabalhador. Portanto, muitas vezes as suas aulas não são da parte da manhã nem da parte da tarde. Muitas vezes têm mesmo aulas à noite, mas independentemente do horário que têm, é um tipo de acompanhamento diferente que nós fazemos para a empregabilidade. Portanto, o seu currículo não terá só em conta a experiência que tem a nível académico, portanto secundário, mas também terá em conta as experiências profissionais que teve. Estas experiências profissionais que ele tem, muitas vezes são experiências profissionais que lhe permitem pagar os seus custos do dia-a-dia e muitas vezes também as propinas da universidade. Não são a experiência profissional que ele pretende vir a ter após a sua licenciatura ou conclusão do curso que cá esteja a tirar. Portanto, o que nós tentamos é, no fundo, que este estudante consiga aplicar todos os conhecimentos e também premiar todo o esforço que tem por ser, de facto, um trabalhador estudante, mas depois conseguir exatamente atingir um outro grau e saber como é que há de fazer operar a sua mudança de carreira. Portanto, sair do trabalho que tem para um trabalho que esperemos que seja mais qualificado e mais de acordo com o curso que está a tirar. Mas este não é um trabalho só da equipa da empregabilidade. Aliás, nós contamos, e é muito importante para nós, os nossos parceiros, que são as empresas, que é o mercado de trabalho, quem lá está todos os dias, quem sabe melhor do que ninguém o que se faz, e tentamos convidar e convidamos, e temos sempre empresas no nosso campus, a partilharem connosco staff e com os nossos alunos, independentemente de serem working adults, traditional students, portanto todo o seu conhecimento e toda a sua perspectiva de mercado de trabalho na área que operam e também o tipo de perfil de colaborador que querem recrutar. Isto parecendo que não é uma mais-valia enorme para os nossos estudantes, porque em primeira mão ficam a conhecer um bocadinho o tipo de perfil que eles têm que conseguir alcançar para depois então serem recrutados por aquela entidade e com sorte por aquela pessoa.
Quando falamos de empregabilidade, temos que entendê-la como um todo. Estamos a falar desde o estágio que o aluno tem que efetuar para a substituição de uma unidade opcional que tem no seu curso, estamos a falar desde o estágio que nós queremos e fazemos por tudo para que ocorra um estágio que não tenha nenhuma componente curricular ou não curricular. Queremos que seja um estágio que acrescente, no fundo, experiência ao aluno e para que, no fundo, ele marque a diferença entre os seus pares, porque, repare, uma licenciatura podemos estar a falar de 30 alunos. Todos eles vão ter aquela licenciatura no seu currículo. No fundo, o que vai tornar o seu currículo mais apelativo ou mais diferenciado será estes estágios que ele terá ao longo da sua licenciatura e que irão começar a dar os primeiros passos para construir o seu perfil profissional. Nós aí, no nosso Departamento de Empregabilidade, esforçamos-nos todos os dias por apresentar cada vez mais propostas de estágios aos nossos alunos e também porque temos uma rede de antigos alunos, os alumni, e sabemos que cada vez mais estamos a sofrer em Portugal de uma forte imigração porque a oferta de emprego, infelizmente, não é tão satisfatória quanto aquela que nós queríamos. Tentamos todos os dias encontrar mais e melhores ofertas de emprego para que também os nossos antigos alunos, os antigos alunos desta casa, que tanto respeito e carinho nos merecem, encontrem então um bom desafio profissional e que fiquem no nosso país para tentarmos pelo menos tornar este país melhor para as gerações vindouras. Mas já terminaste o teu curso, já entraste no mercado de trabalho, que papel é que a Universidade Europeia teve neste teu percurso? A Universidade Europeia foi, de facto, uma grande ferramenta no que trata de arranjar todas as condições necessárias para eu ter sucesso no mundo profissional. Eu comecei a procurar desde cedo, pedi ajuda à Universidade. A Universidade deu todas as ferramentas, desde como fazer um currículo, onde procurar, como procurar e também saber o momento exato para procurar, porque nem sempre as empresas estão a recrutar. E ainda hoje é quem está ao meu lado, sempre que tenho alguma dúvida a nível profissional, e não só, mas a nível profissional acima de tudo, estão sempre disponíveis a ajudar. Ainda hoje é assim que funciona. Nós gostamos muito de mimar, no sentido de acompanhar, no sentido de dar, munir os nossos estudantes de todas as ferramentas que eles necessitam para encarar o mercado de trabalho. Claro que o fazemos não só com cariz educativo e também com muito carinho e respeito que temos pelos estudantes, mas também com assertividade, com rigidez, porque estamos a prepará-los para o mercado de trabalho e o mercado de trabalho já não quer mais um, o mercado de trabalho quer aquele. Citando o nosso Mourinho, todos temos que ser um bocadinho special ones para tentar vingar neste mercado de trabalho. É isso que todos os dias tentamos fazer e acredito que vamos no bom caminho. Quais são as grandes vantagens de estudar gestão de empresas e gestão hoteleira aqui na Universidade Europeia? Uma das grandes vantagens é o Laureate English Program, que nos permite aprender inglês e treinar o nosso inglês com professores mesmo de língua inglesa e evoluir um bocado, quer seja a nossa comunicação, o falar, tanto como a gramática e falar corretamente. Podemos depois fazer o Cambridge, cá na faculdade mesmo, e isto tudo é muito importante porque hoje em dia a língua mais falada no mundo é o inglês, é muito importante para depois poder ir para fora, e especialmente com este curso de gestão hoteleira que nos dá a mobilidade para ir para todo o mundo. Com o Cambridge, ou mesmo com um nível qualquer, dá-nos a oportunidade de poder falar tranquilamente e não ter algum problema sem ser cá em Portugal. A área de menos manter, sem dúvida, importantíssima hoje em dia. E a Universidade, quando pensou nesta licenciatura, pensou na importância que isso pode ter para os nossos estudantes e para os empregadores. E até o que queremos aqui, que é o que nos tem consumido, é oferecer profissionais globais ao mercado. Entendemos que não o conseguimos fazer se não lecionarmos estas temáticas noutro idioma e falamos no inglês. Portanto, é uma licenciatura nova, lecionada totalmente em inglês, capacita, obviamente, o estudante para esta vertente mais global e nós não temos dúvidas que, à saída do portão, com uma licenciatura destas terminada, ele estará, com certeza, muito mais preparado para os desafios que o mercado, que também é global, exige a um estudante que nós queremos formar globalmente. E a internacionalização e a empregabilidade são duas das grandes preocupações? Sem dúvida, dois chavões e estão na base, são a coluna desta licenciatura, de todas, mas em especial desta, por ter a vertente lecionada em inglês.
E é isto que nós queremos trazer ao estudante enquanto ele está em sala de aula. Este ambiente de um outro idioma, que às vezes até é um medo para o próprio estudante, e que nós tentamos apresentar-lhe não como um medo, mas como algo que ele pode atravessar e conquistar e levar para as empresas quando terminar a licenciatura. Todas as temáticas estão lá relacionadas com a gestão, a economia está lá, a matemática está lá, a própria gestão está lá, a contabilidade está lá, as áreas da fiscalidade estão lá, da análise da gestão financeira. Isto é importante, capacitá-los com esta vertente do lecionar em inglês, do tirar o medo de um novo idioma e prepará-los para este mercado global. Elegí la Universidad Europea porque ya tenía conocimiento de su universidad, no solamente acá, sino también, por ejemplo, en Madrid. Y me pareció una buena opción por el tema de la currícula, los cursos que dictan, y había bastante parecido en relación a los cursos que se dictaban en Perú. Y eso fue parte del motivo por el cual la elegí. Varias lenguas, varias nacionalidades, varias culturas, es una riqueza para ti. Es una riqueza porque, primero porque es la primera vez que estoy en Europa, en un país totalmente diferente, estudiando, y considero que conocer personas de tantos lugares diferentes te permite aprender un poquito de cada país, aprender las costumbres de cada país, te permite mejorar el idioma en el que estás aprendiendo, y justamente toda esta riqueza también te ayuda a comenzar a valorar un poco más lo que tú vives en tu país, tu cultura, te ayuda a poder también transmitirla en otros países, ¿no? Artista. Professor Ricardo, quais são as mais-valias de estudar design aqui na Universidade Europeia? Bem, são várias. A primeira das quais é um grande cariz de internacionalidade que nós temos, por causa do facto de termos uma forte ligação com uma escola italiana, com NABA, e os conteúdos que lecionamos terem a ver com case studies, não só italianos, como também portugueses, desenvolvidos em conjunto com Milão, e a vantagem, portanto, de com essa ligação forte, em primeiro lugar, as pessoas que saem daqui saem com uma dupla certificação de NABA, e por outro lado também o facto de estarem inseridos numa realidade verdadeiramente internacional, em que se privilegia a mobilidade e que porventura, em termos de experiência, será mais gratificante do que qualquer outra universidade que dificilmente poderá oferecer uma vantagem competitiva como esta. Se quiserem embarcar por uma carreira de design internacional, pensamos que a europeia seja o vosso futuro. Para falar do leque de doutoramentos que a Universidade Europeia oferece, não é? Exatamente, eu sou responsável pelos doutoramentos e pela investigação aqui na Universidade Europeia. São duas coisas que estão muito ligadas e isso, apesar de serem alunos mais velhos que fazem os doutoramentos, também tem um impacto muito grande nos nossos alunos de licenciatura. Basicamente por duas razões. Em primeiro lugar, porque em vez de estarmos a ver, em vez de estarem a aprender modelos de livros que já têm 10 anos e que já são antes de haver internet, antes de haver e-mail, antes de haver Twitter, e que por isso não refletem essas novas realidades, os alunos estão a aprender com modelos desenvolvidos pelo nosso corpo docente, modelos rigorosos e científicos, mas também orientados para as necessidades das empresas, e que usam exemplos como o que aconteceu agora da Pepsi com o Ronaldo no Facebook, etc. A segunda vantagem é que nós temos um programa inovador que eu trouxe do MIT para Portugal. Eu fui lá aluno, trouxe do MIT para Portugal, que são as oportunidades de investigação para alunos da licenciatura, em que basicamente os alunos de licenciatura trabalham connosco em projetos de investigação e que depois até lhes pode dar a oportunidade de participar em conferências internacionais nos Estados Unidos ou noutros países da Europa, para poderem ter um currículo melhor quando acabarem a licenciatura e poderem ter emprego mais facilmente. Mesmo não sendo direcionado para estes jovens para os quais comunicamos, podem saber que aqui na Universidade Europeia há sempre um complemento à sua formação. Exatamente, e que isso lhes traz benefícios diretos, ou seja, não é só uma coisa bonita como um quadro que a gente tem lá em casa, que é só bonito, mas que não serve para nada, não é? Ou seja, modelos inovadores e atuais e oportunidades de investigação em Portugal e no estrangeiro. Não apanhaste este programa por inteiro? Não te preocupes, vais já correr para www.maiseducativa.com e no nosso site tens o programa todo completo. Se queres também saber tudo sobre a Universidade Europeia, o melhor é ires a europeia.pt. Faz um upgrade à tua vida com a ajuda da Mais Educativa.